Tribunal de Justiça em campanha. Servidores e magistrados se unem para arrecadar donativos para as vítimas das chuvas. Ação Global. Justiça itinerante participa da prestação de serviços gratuitos à população. E ainda, Prêmio Juízo Proativo. Poder Judiciário presta homenagem às unidades que mais se destacaram em 2016. É agora no Em Dia com a Justiça. Olá! A gente começa esta edição com as ações do Tribunal de Justiça para ajudar as famílias que ficaram desabrigadas com as chuvas que atingem o estado. O Tribunal de Justiça de Alagoas lançou uma campanha de arrecadação de donativos para os desabrigados das chuvas através do projeto Servos, Servidores Voluntários. A secretária especial da presidência do Tribunal de Justiça, Ednilda Praxedes, disse quais são os itens mais urgentes que podem ser doados e onde podem ser entregues. Água, também material de higiene, colchão, se pede muito, e travesseiro e cobertores. Não só aqui no tribunal, como também no Fórum da Capital, através da diretora lá, doutora Rita, como também na ISMAL e nos fóruns do interior, também os magistrados estão arrecadando. Assim como o Tribunal de Justiça, a Associação dos Magistrados Alagoanos também se mobilizou e conseguiu adquirir diversos itens de limpeza, higiene pessoal, alimentos, água e roupas para serem entregues aos desabrigados. Nós acompanhamos os servidores da Almages até o município do Pilar. Ao chegar lá, nos deparamos com os moradores ainda tentando se recuperar da enchente. Nas ruas, tratores fazem o trabalho de limpeza. Móveis e outros pertences que foram perdidos estavam jogados nas calçadas, aguardando para serem recolhidos. Todas as casas que estão localizadas aqui na região próxima à Orla Lagunar do Pilar sofreram bastante. A exemplo dessa aqui onde mora o seu Gilmar. Aqui a gente pode ver o nível que a água chegou, cerca de 1,5 metros de altura. Seu Gilmar ainda conseguiu recuperar algumas coisas, né, seu Gilmar? O que foi que deu para recuperar? Eu comprei uma geladeira, eu comprei um rack e o resto foi tudo de água abaixo. A secretária de Assistência Social do Pilar acompanhou a entrega das doações juntamente com uma equipe de servidores da prefeitura. Segundo ela, cerca de 800 famílias foram atingidas pela enchente. A gente tem em torno de 4 mil pessoas entre desabrigados e desalojados. Foi devastador, né? Muitas pessoas hoje não têm nem um colchão para dormir, não tem mais nada, perderam tudo. O juiz Sandro Augusto se sensibilizou bastante com a situação dos moradores. Situações em que casas desabaram, vários desabrigados em ginásio, voltando às suas casas aos poucos, tentando limpar muita sujeira. Então essas pessoas, elas precisam muito de doações, né? O presidente da Almages, Ney Alcântara, disse que a coleta de donativos continua e que além do Pilar, a cidade de Marechal Deodoro também será ajudada. Nós vamos continuar mobilizados até que essa situação crítica e difícil passe. A dificuldade que os nossos irmãos alagoanos estão passando, a gente tem que chegar junto para minimizar pelo menos no máximo possível que a gente conseguir fazer. Um encontro reuniu juristas alagoanos para debater a mediação de conflitos. O evento foi realizado na sede da Associação dos Municípios Alagoanos. Advogados e estudantes puderam ouvir dos palestrantes mecanismos que devem ser utilizados para desafogar a justiça brasileira e, consequentemente, diminuir a judicialização de processos. A importância se deve a uma cultura do litígio que se instalou e que a mediação ela surge no sentido de afastar o litígio, afastar o conflito, essa ideia forte de conflito e partir para uma solução consensual da demanda. O juiz Cláudio Lopes, que é subcoordenador do Centro Judiciário de Solução de Conflitos, falou sobre direito sistêmico, ferramenta exitosa que vem sendo utilizada no Judiciário de Alagoas. Quando as partes participo e tenho consciência da essência do conflito, da essência do que levou elas até o judiciário, elas podem resolver por si só, mesmo com a ajuda do judiciário, o conflito.
Outro palestrante foi o desembargador Tutimei Zairan de Albuquerque, que falou sobre mediação no Poder Judiciário, política pública de garantia de efetividade do tempo e da tutela jurisdicional. O Poder Judiciário caminha no sentido de fomentar a mediação, a conciliação, a negociação e a arbitragem como política pública central, ou ele não vai sobreviver, ou se sobreviver, vai sobreviver produzindo muita insatisfação nas pessoas. O Tribunal de Justiça participou do projeto Ação Global. Vários serviços foram ofertados de forma gratuita à população. A chuva não impediu a população de comparecer a mais uma edição do Ação Global, projeto realizado na Escola do SESI, no Benedito Bentes, numa parceria entre o SESI, Rede Globo e Tribunal de Justiça de Alagoas. O evento acontece simultaneamente em 27 cidades com o tema Qualidade de Vida para Toda a Família. O juiz coordenador do projeto Justiça Itinerante falou da importância dessa ação, que é realizada em parceria há 15 anos. Justamente levar a cidadania, né, a população, na forma de obtenção de um documento, de uma identidade, de um CPF, na resolução, né, de um processo mais simples, né, um divórcio consensual, uma retificação de registro. E como a gente vê aqui pela quantidade de pessoas, um dos serviços mais procurados nesse evento é o casamento civil. Segundo a organização, a expectativa é que ao final do dia, 150 casais possam estar dando o tão esperado sim. Gibson e Silvânia chegaram de madrugada e nem mesmo a chuva foi capaz de mudar os planos de se casarem. A gente aproveitou a oportunidade desse César aí, desse... Aí a gente, ela colocou na cabeça, a gente conversou, resolvemos casar. Muita felicidade, porque eu amo ele, né? E 15 anos, né? E a gente já tem um casal de filho. E eu estou muito feliz. Além de 5 juízes antigos, outros 5 juízes recém-empossados também participaram da ação. A exemplo do magistrado Bruno Massoudi. Uma excelente forma de aprendizado. Convite do Dr. André Geda, coordenador da Justiça Itinerante. E para aprender um pouco mais na prática, conhecer a ação do tribunal e ter um primeiro contato com as audiências. O Tribunal de Justiça homenageou as unidades jurídicas que mais se destacaram em 2016. Magistrados e servidores receberam o prêmio Juízo Proativo. O Juízo Proativo premia servidores e magistrados que atingiram os melhores resultados em indicadores de eficiência, medidos entre dezembro de 2015 e novembro de 2016. O projeto é conduzido pela APMP, Assessoria de Planejamento e Modernização do Poder Judiciário. É uma forma com que o Tribunal trabalha as unidades judiciárias e, respectivamente, seus servidores, alinhados à estratégia institucional e ao cumprimento das metas do Judiciário alagoano e as metas nacionais. Então, é de extrema importância para que todos possam estar alinhados e possam alcançar os resultados desejados pelo Poder Judiciário de Alagoas. Inicialmente foram entregues medalhas de reconhecimento a 7 magistrados que se destacaram na Estratégia Nacional de Justiça e Segurança Pública, o ENASP. Em seguida, teve início a premiação do Juízo Proativo. A nota máxima referente ao ano de 2016 ficou com a 10ª Vara Cível Família de Arapiraca, comandada pelo juiz titular André Geda Peixoto Melo. Representa o reconhecimento do esforço, né, de toda a 10ª Vara, não só dos servidores, mas estagiários, membros do Ministério Público, Defensoria, advogados, enfim, todos contribuem, logicamente, para o sucesso e o alcance desses resultados maravilhosos da 10ª Vara. A 1ª Vara Cível de Palmeira dos Índios, comandada pelo juiz José Miranda, ficou em segundo lugar entre as varas mais proativas do Estado. É uma satisfação enorme para a gente ver o nosso trabalho reconhecido, estar aqui representando a 1ª Vara Cível de Palmeira dos Índios. A juíza Isabelle Coutinho, do Juizado da Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher, também teve seu trabalho reconhecido. Não é a primeira vez que eu ganho e espero que não seja a última também. E o pessoal lá da minha vara está muito empenhado em ganhar de novo ano que vem. Isso serve assim, de uma forma educativa, de estímulo, para que outros também possam vir aqui
receber essa medalha e ter o seu trabalho reconhecido pela instituição. E nossa equipe visitou as unidades que foram destaque nesta edição do prêmio. Em comum, a mesma estratégia: trabalho em equipe, motivação. A nota máxima referente ao ano de 2016 ficou com a 10ª Vara Cível Família de Arapiraca, comandada pelo juiz titular André Geda Peixoto Melo. Segundo a APMP, o índice de atendimento à demanda foi de 111%. A taxa de congestionamento foi de 17%, o que significa que de cada 100 processos, 83 deixaram de fazer parte do estoque para o ano seguinte. A taxa de produtividade foi de 106%. Existe uma conjugação de fatores, né, para o objetivo primordial, justamente entregar uma prestação jurisdicional mais célere possível, né? E aí entra a questão do corte de rotinas desnecessárias, né, que muitas vezes a gente encontra ainda no ordenamento jurídico, né, logicamente sem cometer ilegalidades nem irregularidades, mas há maneiras de você encurtar, digamos, o caminho para se chegar justamente a um resultado mais célere. Em Palmeira dos Índios, a reunião com os servidores, Ministério Público e Defensoria Pública já faz parte da rotina de todas as semanas aqui na Primeira Vara Cível, que tem à frente o juiz José Miranda Santos Júnior. A estratégia trouxe resultados positivos e garantiu ao magistrado o segundo lugar entre as varas mais proativas do estado. Aqui o índice de atendimento à demanda foi de 119%, a taxa de congestionamento foi de 52% e a taxa de produtividade chegou a 113%. É um trabalho em grupo, trabalho juiz, Ministério Público, Defensoria Pública, servidores, todos os servidores, servidores da vara, servidores do fórum. É um trabalho em conjunto. O segredo, eu acho, que é trabalhar todo mundo junto em prol de atender a comunidade, né? Já em São Miguel dos Campos, o Juizado Especial Cível e Criminal, liderado pelo juiz Elestron Silva da Costa, foi o que mais se destacou dentre os juizados. Aqui, todo um trabalho vem sendo desenvolvido com o objetivo de trazer maior celeridade e eficiência. O resultado disso pode ser visto nos números. Aqui, o índice de atendimento à demanda foi de 108%. A taxa de congestionamento registrada foi de apenas 13%. E a taxa de produtividade chegou a 158%. Aqui o tempo médio de sentença é de apenas 67 dias. Nós testamos anteriormente uma sistemática de distribuir os processos por dígito, mas nós percebemos, como é feito, aliás, na maior parte das unidades, mas nós percebemos que essa alteração, ela trouxe um retrocesso, ela engessou um pouco as atividades e atrapalhou o nosso fluxo normal. Então nós resolvemos voltar para a sistemática de divisão de tarefas por atividade específica. Então, o nosso processo funciona dentro do cartório como uma linha de produção em massa, onde cada servidor faz uma atividade específica e, em um cronograma pré-determinado, passa o processo para outro tão logo sua atividade seja concluída. É um desafio, é mais uma meta a cumprir e é evidentemente que aquelas unidades judiciárias que cumprirem o juízo proativo da melhor maneira possível, elas se aproximam o máximo do padrão do judiciário alagoano, o padrão de excelência. Com isso, ganham todos, a sociedade, o poder judiciário e cada um dos integrantes das unidades judiciárias, que desde logo estão de parabéns por terem atingido essas metas estabelecidas pelo Poder Judiciário no juízo proativo. Assim a gente encerra o Em Dia com a Justiça desta semana. Acompanhe as notícias do Poder Judiciário Alagoano pelo nosso portal, no canal TV Tribunal do YouTube e também pelas redes sociais do Facebook e Instagram. A gente se vê no próximo programa. Até lá!